Fala pessoal, guia oficial começando mais um vídeo. Galera, vamos trazer mais um vídeo aqui da Praia de Boa Viagem, né? Vamos dar uma voltinha por aqui. A maré tá baixando. O ponto mais baixo nesse momento é 12h15 da tarde. O ponto mais baixo vai ser de 3 horas 39 minutos. Nesse momento tá baixando, o mar tá bem azulzinho. E a gente vai dar uma voltinha por aí para ver a movimentação, como é que tá hoje. Quarta-feira, dia 11, né? É, hoje é quarta-feira, dia 11, 11 de setembro de 2024. Hoje eu vou falar a data certa, na última vez eu errei, né? Mas hoje é dia 11, uma quarta-feira de setembro de 2024. Vamos embora, vamos dar uma voltinha aí, beleza? Acompanha o vídeo, deixa teu like aí de confiança. É de graça e você não vai pagar nada por isso. Para assistir nossos vídeos, você não paga nada, só deixa seu like que é de graça, beleza? Valeu, vamos embora. Então, galera, aqui é a Avenida Boa Viagem, né? Aí tá os prédios aí, ó. Hoje é quarta-feira, né? Hoje é dia 11 de agosto de 2024. E tá aí os prédiozão aí. Essa é a Avenida Boa Viagem, aqui tá o calçadão. Aqui no calçadão tu vai ter estacionamento, tanto de um lado, tanto do outro. Tem trecho que tu vai ter estacionamento de um lado e do outro. Lá na frente mais, você vai ter estacionamento tanto de um lado, tanto de outro. Então, estacionamento aqui é grátis, não tem zona azul. Tu procura o melhor lugar para estacionar, só não pode estacionar na frente dos prédios aí, que é o normal, né? Porque garagem, garagem, quem já é motorista já sabe. O cara deu um grito aqui perto de mim aqui que eu ia correndo de escada abaixo. Meu Deus do céu. Aí o que é que acontece? Então, você também vai contar com bicicleta, né? Olha só, tá baixando, ó. Começou a baixar, era 9h50, por aí começou a baixar. Aqui tá a escada. A escada que sobe já tá faltando até um degrau ali, ó. Tem que ter cuidado, e aquela outra tá podre, tá tudo solto ali. Algumas escadas dessa aqui você tem que ter cuidado. Tá baixando, mas vê só, mesmo baixando tá furioso mal, olha isso. Rapaz. E porque tá baixando, sabe que hora vai estar baixo nesse momento? Dá, pai, beleza, filho? Nesse momento tá baixando. Como eu já falei, vai ser 15 horas 39 minutos. Nesse momento é 12 horas 15 minutos. Vai ter tempo demais para ela baixar, né? Mas mesmo assim, ainda tá brabo desse jeito aí, ó. Vai dar 0,9 em maré. 0,9 vai ser o ponto mais baixo. Hoje o sol aparece, tá com vontade, não quer aparecer, tá escondido. O pessoal tá subindo ali. Tá ali o sol, cadê o sol? Tá ali, ó, em cima do prédio, ó. Tá ali. Essa é a Praia de Boa Viagem, Recife, Pernambuco, Brasil. Muito obrigado pela sua atenção, pelo seu carinho, pela sua audiência aí. De estar acompanhando aqui. Ó a escada, galera. Olha pra aí, afundou na areia, pra aí. Menino. O pessoal vem dar uma olhadinha na Praia de Boa Viagem. Muita gente vai embora. Chegou cedo. A temperatura está 28 graus nesse momento. Obrigado aí pelo carinho de todos os inscritos aí. O que já me acompanha desde o começo. O que já me acompanha agora recentemente. Que chegou no canal agora. Muito obrigado pelo seu carinho, pela sua audiência aí. É muito importante, né? Vamos dar uma voltinha aqui. Estamos indo sentido Pina. Porque voltando é Jaboatão dos Guararapes, mas a gente aqui tá andando em direção Alpina, né? Então essa parte aqui, galera, quando o mar tá subindo, essa é a parte que mais é afetada, né? Voltando, você vê que ali já tem as pedras, e aqui já foi feita essa engorda, mas mesmo assim a maré tá baixando, e ela tá bem pertinho aqui a água. O mar tá baixando, começou a baixar às 9h50 da manhã, mas mesmo assim tá bem pertinho já, né? E se você pegar voltando aqui, esse trecho aqui todinho, logo ali a Praça de Boa Viagem, Dona Lindu tá um pouco mais na frente, e você vai vendo que esse ponto daí para lá fica assim, né? É o ponto mais afetado. Quando a maré tá cheia, é o primeiro lugar que a maré chega, é aí. Então aqui o povo já fica aproveitando, tomando uma aguinha de coco por aqui, sentado, tem essas mesinhas que fica por aqui, ó, top demais. A maré tá baixando e agora eles não vão ser incomodados, mas não tem praticamente aí o resto da tarde aí para ele ficar por aqui acomodado aqui, sossegado. Seu mar tá chegando perto. Logo ali em cima você tá vendo ali o edifício Castelinho, né? Olha isso. Edifício Castelinho, o pessoal
Tá por aqui acomodado. Hoje é quarta-feira, né, meu povo? Hoje é quarta-feira. O pessoal vem, a maioria tá já vieram para cá falando comigo, Gui. Tô indo aí para o Recife, muita gente tá vindo para cá. Tá deixando aquele recadinho aqui na nossa rede social aqui. Muito obrigado, seja bem-vindo ao Recife. A Praia de Boa Viagem é uma praia muito bem centralizada, né? Uma praia bem urbana, onde você pode vir aqui pela Zona Norte, você pode acessar por ali pela Domingos Ferreira, ainda tem a opção da Via Mangue, e vem para até aqui. Agora, se você está vindo da Zona Sul, né? É, Litoral Sul ali, Cabo de Santo Agostinho, daquele lado de lá, de Pojuca, aí você já vem por aqui pela Conselheira Guiar, aqui na Pracinha de Boa Viagem, aí você já desembarca, porque para... É, seguindo em frente, já não tem aqui na beira-mar, já não tem mais acesso para ônibus, só na Conselheiro Aguiar, né? Então é aí que a gente vai dando a informação, mas Boa Viagem é uma praia muito bem urbanizada, né? Perto de tudo, de shopping, restaurante, comércio, tem ali também o mercado de Boa Viagem, que fica um pouco mais à frente da pracinha de Boa Viagem. E aqui conta com todos os banheiros, esse daqui está quase pronto, acho que no final do mês agora ele já entrega esse banheiro aí. Tá quase pronto já. Mas toda a extensão da orla conta com banheiro. Conta com banheiro, quiosque, água de coco R$5. Tem também estação de bicicleta do Itaú. Tu já pode pegar também a bicicleta do Itaú e percorrer aí os 8 quilômetros, né? Mais de 8 quilômetros de orla que tem aqui na Praia de Boa Viagem, que fica no Recife, né? Então, quando você marca sua viagem para vir ao Recife, aqui, galera, é o finalzinho das pedras, tá vendo? É a parte que o mar também tá batendo bastante forte. Eles colocam sempre aquelas areias ali no pé do muro ali, ó. Porque já tava escavando bastante ali. Mas, tipo, Boa Viagem é muito bonito. Olha a coloração dessa água, olha isso. É muito bonita a praia de Boa Viagem, bem limpinho, areia. Fica aí toda modéstia. Beleza, fi? Aí fica aí, o pessoal vem, toma aquela raspa, como um espetinho. Ali fica o pessoal do bombeiro ali, ó. Dos guarda-vida, né? Aí tá o pescador aí. E a gente vai-se embora. Veja que a Praia de Boa Viagem se estende e vai até o Pina, né? E hoje é quarta-feira, dia 11. Aí vai o Caldinho. E eu vou dando aquele passeio por aqui, né? Lá nessa remediação que eu vou passando aqui agora, fica ali, aquele azul ali, ó, é o hotel Grand Suite, né? É o Eero Suite. É o Grande Merco, fica um pouco mais na frente. Então você vai vendo aí, a gente vai dando esse passeio aqui na Praia de Boa Viagem. O sol se escondeu ali atrás das nuvens ali, galera. Se escondeu ali atrás da nuvem, o sol hoje tá, aparece, logo cedo ele apareceu bonito, depois deu uma chuvadinha. É assim mesmo, 7 de setembro também foi um sol bom, maravilhoso, todo mundo aproveitou bastante. Eu não estava aqui, fiz outra gravação, né? Tava lá em Olinda, fui gravar lá a prévia de carnaval, né? Que a prévia de carnaval já começou no dia 7 aqui, né? Em Olinda. Aí a gente vai ficar trazendo sempre final de semana atualização também das prévias de carnaval aí. Porque tem muita gente que acompanhou a gente aí desde do ano passado, né? Acompanhou as prévias e foi um sucesso aqui no nosso canal aqui. As prévias e o carnaval, gravei Homem da Meia-Noite, gravei o carnaval. Tem gente que gosta, tem gente que não gosta. E a gente fica sempre alternando aqui, tentando agradar o gosto de cada um, não é isso? A gente também tem diversos vídeos aqui no canal. A gente faz maré baixa, maré alta, mostra as belezas das nossas praias. A gente fica alternando para não ficar numa coisa só. Tem gente que gosta, tem gente que não gosta. A gente aceita a opinião e as decisões de assistir o vídeo ou não. Fica aí a seu critério. Mas sempre a gente vai atualizando, mostrando as belezas da Praia de Boa Viagem. Por exemplo, isso é uma maravilha, rapaz. Tu é doido, olha isso. E o mar tá baixando, mesmo assim tá agitado que só o mar, viu? Esses dias tá agitado de verdade. Olha isso. Olha as ondas. E porque tá baixando, né?
Essa é a praia do nosso Recife. O sol tá querendo aparecer ali. Aparece, mas não aparece. E hoje é quarta-feira, não tem muita gente não. Os barraqueiros colocou as mesas ali. Não tem muita gente não. Mas também amanheceu nublado, chovendo. Muita gente não veio porque acharam que o sol não ia sair. Mas saiu ali. Eu acho bonitinho aquelas bandeirinhas ali, ó. Do Brasil, Pernambuco, Sport. E outros estados aí que eu não conheço. Mas é assim, ó. Daqui pra lá agora começam as piscinas naturais. É. Né, Vi? O vendedor de amendoim ali concordando. E aqui fica as barraquinhas, tudo bem organizado, ó. Tudo bem tranquilo. Aí você vai vendo aí o pessoal sentado, vem tomar aquela água de coco. Muita gente tá viajando, tá por aqui, sentadinho por ali. A gente nem sabe que o pessoal tá por aqui visitando o nosso estado. E aí você vai vendo a movimentação do pessoal. Tem a barraquinha de caldinho por aqui, ó. A Avenida Boa Viagem fica logo ali. E o pessoal fica sentadinho aqui aproveitando e olhando a natureza. E ali, é aquele prédio ali, é o Hotel Grande Mércules, é aquele hotel lá, né? Ó, é grande mesmo. O nome dele é Hotel Grande Mércules porque ele é grande de verdade. E aqui, galera, é as piscinas naturais, né? Ali onde a água tá batendo lá, naquela onda ali, é o Zé Recife, né? Aí forma essa piscina natural, agora o mar tá baixando, mas fica ideal para tu trazer as crianças, recomendo, viu? Aqui é sossegado demais para tu trazer as crianças. Tem aqui as estruturas, os barraqueiros colocam. Tem um quiosque 30 logo aqui na frente. Aí tu pode ficar sossegado com as crianças. E a onda fica bem fraquinha, ó. Né? A onda fica bem fraquinha nesse trecho aqui. Fica ideal, o pessoal fica paradinho ali na água ali. Muito top. Essa é a praia de Boa Viagem. Convido você para você vir conhecer a Praia de Boa Viagem. Se você ainda não veio, tá com saudade, tá com a viagem marcada para vir ao Recife, vem embora, tá começando aqui o verão. Isso aqui vai pegar fogo, hein, meu parceiro? Isso aqui vai ferver. Isso aqui tem gosto de gente mesmo, velho. Água com sol combina com praia. Essa é a Praia de Boa Viagem. Então, o pessoal ali tomando banho, a água tá fria. Pisei ali na temperatura da água, tá fria, velho. Mas vai esquentar isso aí, né? Então quero mandar um abraço pra todo mundo que assiste aí o nosso canal aí de Jaboatão, São Paulo, Rio de Janeiro, Espírito Santo, Manaus, João Pessoa na Paraíba. Pessoal aí de todos os estados aí de Pernambuco, Jaboatão, Olinda, Gravatá, Limoeiro. São muitos estados aí que sempre tá aí comentando aí, deixando seu posicionamento aí, muito obrigado. É, muito obrigado mesmo, todos que estão aí. O pessoal também de Maceió, o pessoal de Alagoas também, tem um pessoal aí que sempre conversa com a gente aí. Um abraço para todos vocês aí, sinta-se abraçado pelo Guia Oficial, beleza? Quero agradecer também aqui a Deus, né, primeiramente, pela força, a vontade. A gente faz tudo aqui, gosta de trabalhar com fotografia, imagem. Muita gente precisa de uma imagem aí para alegrar o seu dia. E eu tô por aqui fazendo tudo isso para você de cortesia. Aí tá o pessoal, os barraqueiros aí, ó, sentado. Pessoal negociando. Esse é um ponto estratégico, como eu disse a você, é o ponto mais movimentado. Que fica aí as piscinas naturais, né? Isso aqui no feriado, final de semana, isso aqui enche, velho. A maré vai estar bem baixinha, 15 horas 39 minutos. Vai dar 0,9, né? É, praticamente ela vai passar a tarde aí. Ela começou a baixar, o ponto mais alto foi 9 horas 50 minutos. Nesse momento ela está baixando, as piscinas naturais vai ficar bom demais para tomar banho nessa tarde de quarta-feira. Aqui na Praia de Boa Viagem, no Recife, né? Olha que maravilha. Top demais, velho. Essa área todinha aqui é de piscina natural. É bom demais. O pessoal vem, aproveita bastante. Fica sentado aqui, essa visão. Muita gente não quer tomar o banho, não. Fica só tomando água de coco, comendo um peixinho, né?
Esse é o resumo da praia. O calor não tá grande, então o pessoal não vê a necessidade de estar na praia, né? Mas olha a visão. A gente veio daquela direção ali. Lá no final do vídeo ali é Piedade lá na frente, ó. Ali é Piedade, Jaboatão dos Guararapes lá, ó. Lá onde tá aquele prédio ali, ó. Olha a coloração dessa água. Isso é a praia de Boa Viagem. Isso é a coloração da água, né? Você vai vendo aí. O pessoal aproveita para tomar o banho. Top demais. E aí tá os prédios que se estendem, é muito bonito, né? É os arranha-céu. A Avenida Boa Viagem está logo ali. E aí, gostou do vídeo? Conta pra mim se você gostou do vídeo, né? Deixa teu like, se inscreve no canal. Eu tô deixando aqui duas opções. Assiste esse vídeo aqui e assiste esse outro aqui, ó. Né? Opção de vídeo pra você assistir aí, beleza? Muito obrigado pelo carinho, fiquem todos com Deus. Tchau, obrigado, deixa teu like. Vai lá também no nosso Instagram, deixa um vídeo novo todos os dias. Valeu!